Não, falou que tem aqui, outra ali. Ô, Vitor, aí bate no coleguinha da escola. Eu nunca. Eu não. Eu tô na metade. Eu tô metido. Esse aqui. Esse aqui eu quero ver, hein? Quando você chega na escola, você chega lá pelo trás, quem que cumprimenta o coleguinha, dá bom dia? Hoje eu dei bom dia pra uma pessoa aqui 3 vezes, olha. Ela não me respondeu. Bom dia! Bem, aqui. Quando a gente chega nos locais, é muito importante a gente cumprimentar as pessoas, né? Bom dia! Cumprimentar os pais velhos, né? Tem aqui. Quem aqui faz bullying nesse colo? Sempre, né, pensar, e se fosse comigo, ia ser legal?